Que aqui nós vamos reaproveitar materiais, é isso? Isso. Que... Eu quis trazer uma novidade para assim, pra gente conseguir colocar as coisinhas tudo no lugar no nosso ateliê. Tentar, pelo menos, né? Sim, com certeza. Essa é um organizador, né? Uma bonequinha prática aí, que é um alfineteiro, que isso. É um porta-linha. Mas o interessante é que você... reaproveitou materiais. Reaproveitei. E eu já estou descobrindo quais são, porque eu tentei descobrir, falei assim, será que é lata, será que é pote, o que, que será que é? Esse aqui é aquele, é aquela fita adesiva larga, até certo. Trouxe uma que está cheia ainda, e eu fiz a parte de baixo, olha só. Depois que a gente, que ela acaba, né, que a gente tira toda essa propaganda que tem dentro, ela fica dessa forma. Tá. E aí eu peguei papel Paraná, né, pra gente conseguir transformar ele num potinho, ó. E aí a gente cola aqui com a cola quente, né, fazendo essa parte de baixo, porque como ele é vazado, eu preciso ter um fundo, né, e depois a gente faz uma tampa com esse mesmo jeitinho, ó, coloca bem certinho aqui, pra ele se transformar num potinho, né, coloca assim pra ele ficar assim, ó, Rogério. Que aqui legal. A gente já reveste, já forrei todinho essa parte aqui, ó. Tá. Tá? Tanto a parte de dentro, quanto a parte de fora. E certo. Ele fica desse jeitinho. E aí, o diferencial que eu quis trazer, além do potinho em si, eu quis fazer uma bonequinha que serve como alfineteiro. Tá. E esse, aí... esse aqui é o forro? Não, esse daqui, ó. Depois mostra que a gente cortou, é que você ó, depois que a gente, ó, cortei aqui, né, ó, tá. Cortei essa parte aqui, certo? Aí cortei três, mais duas partes, né? Mais uma dessa, mais duas dessas. Essa de novo vai ser a parte de baixo para fazer o acabamento com o tecido. Certo. E aí essa parte de cima vai ser a tampa, que eu cortei a outra um pouquinho menor pra gente conseguir tampar isso, pra certo. Ele ficar com encaixe, senão ele pode atravessar. E aí embaixo a gente fez essa outra partezinha pra colocar aqui dentro, ó. Certo. Então eu só revesti, ó, uma parte maior, a parte maior de novo pra gente colocar na parte de baixo, ó. Porque aqui, quando eu coloquei o tecido, eu juntei toda essa partezinha aqui pro centro. Tá. E aí a gente vem só colando essa partezinha só aqui, ó. Com cola quente mesmo? Com cola quente mesmo. Perfeito. Pode ser cola de silicone fria também. Você vê que com o que a gente tem em casa, reaproveitando materiais, sem muito gasto, você consegue criar uma peça diferente? Sim. Aqui pode ser também uma tampa de papelão. Pode ser uma caixa de sapato. Só pra ele ficar bem bacana. O material que você tiver em casa. Porque às vezes não tem... Eu tinha um pedaço de papel Paraná e eu quis aproveitar. E aí, ó, a outra parte de baixo. Ó, fiz o mesmo processo, ó. É igualzinho. Só que um é menor e o outro é maior. Eu já deixei as medidinhas lá com a Camila. E depois ela vai deixar todinho esse material... disponível para vocês. Ó. E aí eu venho aqui, ó, fazendo esse acabamento, ó, para ficar uma tampa, tanto a parte de baixo quanto a parte de cima, ó. Tá. E aqui, ó, fica desse jeitinho. A bonequinha, ela é bem simples. Aqui eu já fiz um círculo, tá? Tem mais ou menos 15 centímetros esse círculo aqui, para a gente formar um fuxico cheio. Certo. Então eu venho fazendo pontinho alinhavo, ó. Só alinhavando essa partezinha pra poder ficar bem fofinho na hora que a gente for montar a nossa bonequinha. E assim vai, ó. Pegando toda essa bordinha aqui, ó. Toda essa partezinha aqui, ó. Esse processo vai repetir pra fazer a cabecinha da bonequinha também. Aqui, ó. E vai fazendo por toda a volta. Bem simples, Rogério. É um fuxico cheio porque a gente vai colocar enchimento aqui dentro. Certo. Pra ele ficar rechonchudo e pra poder conseguir colocar... Os alfinetes, agulha, o que tiver. E aí a gente vai fazendo toda essa parte de alinhavo. É uma boa sugestão de presente, né? Também. Você viu que eu fiz o Papai Noel ali? Ah, não tinha visto. É, aí olha. O Papai Noel você pode colocar guloseimas, docinhos, bombons e tudo mais, ó.
E aqui a gente vai fazendo até... Fica uma sugestão fazer já pro Natal. Ele fica muito fofo. Que as produções de Natal já temos que começar agora. Comecei, você, né? Já começou. Já comecei. Você também, Liz, já começou com a produção de Natal? Já tá começando, né? É, já tem que começar com as produções de Natal. Olha que bonito, Papai Noel. Tá passando tão rápido que a gente precisa aproveitar esse tempo. Ó, Rogério, vou só fazer aqui, ó, só pra mostrar pro pessoal como que faz pra encher. Não dou um nozinho, só repuxo um pouquinho. E aí aqui, ó, venho com um pouquinho de enchimento, essa fibra siliconada. Pode ser pedacinho de retalho, pode ser o que tiver, pra poder dar esse volume aqui, ó. Uhum. A gente faz, eu faço uma bolinha assim, ó. E aí, quanto você vai fechando e quanto mais for precisando, você vai colocando, ó. O resultado dele precisa ser bem desse jeitinho aqui, ó. Fica bem cheinho dessa forma, tá? Uhum. E a gente vai repetir esse processo nesse algodão cru pra fazer o rostinho. Certo. Aqui eu trouxe duas opções de cabelinho pra gente fazer, ó. Vai fazer desse jeitinho. Ai, de lã? É lã? É lã, é. Aqui, ó, eu coloquei desse outro jeitinho aqui, ó. Tá? É só demonstrativa porque ela é bem simples de fazer, ó. Tá. Venho aqui, coloco aqui, venho com a cola quente, passo por toda essa partezinha aqui de trás e aqui vai tampar a partezinha da costura. Do fuxico. Isso. E aí a gente puxa ele aqui em cima, prende de novo com a lã. Certo. E aí vai ficar desse jeitinho aqui, ó. E depois eu faço uma outra partezinha aqui. Uhum. E aperto assim, ó. A gente forma um coquinho. Esse coquinho, eu falo que fica que nem princesa, né? Quando a gente faz boneca de pano, a gente tem vários tipos bonitinho, de... Fica bonitinho. Fica bonitinho. E a gente prende assim, ó. Aqui também eu quis trazer outra modalidade de rostinho, que nada mais é do que pegar essa lã e fazer tufinhos. Pega um pedacinho da lã, enrola no próprio dedo, e vai fazendo vários tufinhos desse, ó. São vários tufinhos, que daí ó. É uma outra forma. Uma outra forma pra fazer. Aí aqui é só a gente enfeitar o rostinho da melhor forma que a gente quiser. Pintar, tá? Né? Pintar, é. Aí pode usar tinta, pode usar caneta, pode passar o blush. Uhum. Pode fazer o jeito que achar melhor, tá? Eu gosto bastante de trabalhar com caneta permanente, que a gente consegue passar ela aqui em cima e o algodão cru... Ele não deixa a tinta da caneta espalhar. Certo. Fica bem bacana. Aqui, ó, eu cortei uma tira comprida, né? De mais ou menos uns 3,5 centímetros. Dobrei ao meio, alinhavei e também é um outro tipo de fuxico, esse aqui. Uhum. E aí formou essa tirinha. Dei o acabamento aqui, vou passar a cola quente. Aqui daí já nessa vai montando, parte. Né? Vai ser tipo uma golinha da bonequinha. Porque a gente precisa fazer esses acabamentos para não ficar essas linhas aparentes, sabe? Para não ficar um trabalho, tem que ficar um trabalho impecável, né? Com certeza, é o que vai valorizar aí, né? Isso. E aí aqui a gente dá uma pressãozinha, a cola quente ela seca rapidinho. Ó. E aqui eu vou usar essa aqui para ficar diferente, tá? Isso. Aqui, ó, você coloca bastante cola, Rogério, porque é a estrutura para ficar bem em pezinho a bonequinha. E posiciona ela aqui em cima, ó. Vou deitar ela assim pra ficar mais fácil pra visualizar. E aí segura um pouquinho pra ela ficar bem fofa. Olha que fofura. Que bonitinho. E é só colar na... E agora é só colar aqui em cima, a né? Tampa Vê aí. A partezinha onde tá o acabamento. Põe o acabamento da emenda pra trás. Venho com bastante cola aqui atrás também, ó. Na parte de baixo. E coloco aqui, ó. Segura um pouquinho, centraliza ela bem. E já tá pronta? E já tá pronta. Que lindo e fácil, hein, Natália? Facinho, não é? Gostei. Gostou? Ó, só deixar assim. Espera um pouquinho, né? É que aqui no ao vivo. Dá pra aproveitar retalhos de tecido. Retalhos de tecido. Custo baixo. Custo e você baixo. Pode fazer um presentão legal. E retalho de lã também. Fica super bonitinho. Você hoje tá inspirada nas bonecas, hein? Você viu? Eu trouxe as bonecas. Você trouxe várias de outras pano. Bonecas de pano. Que linda aquela de vestido verde. Você também. Gostou? Muito lindo. Tão lindas. Parabéns, obrigada, viu? Obrigada. Vamos passar os contatos da Natália Esteola para você segui-la nas redes sociais. Ah, posso te mostrar? É isso posso aqui, né? Isso aqui, ó. Olha aqui que graça isso que a Natália, porque a Natália também faz crochê, né? Vocês adivinham o que é isso em casa? O que seria isso aqui? Olha só,
porta-fita métrica. O diretor falou porta-dedal, quase. É, tá bem, porta-fita métrica. Mas pode ser também o dedal, pode ser. Não. Não é uma graça? Olha que lindo. E a gente pode colocar dentro daqui, ó. Pronto, do coloca potinho. Aí. Ah, adorei, Natália. Ah, obrigada, Rogério. Muito obrigado. Obrigado, obrigado você. Pelo carinho, viu? Obrigado, obrigado você, imagina. Tá?